Prezados ouvintes, convido a todos para a nossa Expo Inter, que será realizada do dia 28 de agosto até o dia 5 de setembro. O Cavalo Árabe estará promovendo nessa data a sua primeira nacional do Cavalo Árabe de Esporte. Teremos 10 modalidades distintas, como laço comprido, timpene, 3 tambor, 6 balizas, cross country, rédeas, hipismo clássico, enduro, western plégio e wings plégio, além de termos também a nossa normal exposição e classificação de prova de halter, que a partida nacional, que tem 4 pontos, a nossa prova tem 3,5, é a segunda mais valorizada do país. As instalações de esteio e todo o povo do sul do Brasil, da América do Sul, estará presente aqui. Participe, venha, traga seus cavalos, venha, veja nosso leilão também no dia 2 de setembro, à noite, a partir das 8 horas, pelo canal Terra Viva, por esse canal que você aqui está vendo e vários outros que serão possíveis acessar. Obrigado.